Alô, galera de Corumbá, aqui quem fala é o Munhoz. E aqui é o Mariano, galera. Estamos aqui para avisar todos vocês. Dia 20 de setembro estaremos aí no estádio fazendo um grande show para todos vocês. Contamos com a presença, hein? Aquele abraço e até lá! Um beija-flor em meu jardim, cheirando rosas e jardim.